descendo a ladeira. Preparar para medir a velocidade do carro. Ignição. Novo lar para os meus petunes suecas, quer ser. Yonky donky, meus flores. O que é que vocês pensam que estão fazendo com todo esse bagulho e essa bagunça no meu jardim? Estamos tentando fazer um carro de corrida. Para a próxima corrida de caixote do bairro. Uma corrida? É só para crianças ou qualquer um pode participar? A única regra é que o carro tem que ser movido pela energia do piloto. Ou seja... Já, tanto faz. É um sonho que vai se realizar. Ah, saio da minha jardim agora! O que deu nele? Quem liga? Temos trabalho a fazer. Toda a glória, toda a fama dos dias de corrida da minha infância. Agora posso completar minha galeria com mais um troféu. O óleo super viscoso vai fazer nosso carro ir mais rápido. É, isso e a quarta roda. Essas crianças são mais espertas do que eu imaginei, mas nenhum só ainda tem um truque, ou dois, ou três, para ganhar o competição. Oh, pica-pau! Tem uma roda extra que vocês podem usar no seu carro. Pega! Poxa, obrigado, Leôncio. Agora vamos ver se tudo vai dar certo. Que coisa mais estranha foi essa, hein? É, a roda sumiu mesmo. Olha! É, parece que agora a gente tem um rival, Nuthead. Você chama isso de rival? Melhor manter o segredo do nosso carro de corrida guardado, por precaução. O roda cheio de graxa vai voar baixo e ganhar o corrida para mim. Vai, Splinter, empurra, vai! Isso, vai! É melhor eu olhar mais de perto o que há naquela lata. Gás metano. Metano vai envenenar nosso carro legal. Oi, Splinter, que cheiro é esse? É cheiroso demais para ser metano. É a famosa almôndega sueca do Leôncio. Ele deve ter deixado aqui pra gente. Oba! Que delícia. Bom. Está muito escuro. Eu vou... Não é possível. Nuthead, você acha que o Leôncio está tentando sabotar a gente? Insira o tubo A no encaixe C. Tá bom. Nosso incrível e veloz carro de corrida. Equipado com um turbo propulsor triplo de vaso sanitário. Shhh. É aquele chato do Leôncio de novo. Ei, que ideia é essa? Ah, que ideia, que ideia. Eu vou te dizer qual é a ideia. Eu vou ganhar essa corrida. Eu tenho que saber o que, que vocês estão planejando. Ai! É uma beleza. Duplo comando de válvula de descarga. Saia da nossa garagem, Leôncio. Mas agora eu vou construir um carro melhor. É? Toma isso. Pica-pau. Partida.
sou Leôncio, o grande campeão sueca. Estou aqui para recuperar minha antiga glória. Em suas posições, preparar? Tchau, amigo. Chegada. Parabéns, Splinter e Knothead. Vocês foram os campeões desse ano. Cuidado aí! Oi, amigo. Eu ainda não tenho nenhum troféu para preencher o espaço vazio do meu salão de troféu. Não tenho! Bom, sabe de uma coisa, Leôncio? Tadá! Ha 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 ha!